Já tá começando. Ó, meu grande, isso aqui é sua moto. Isso aqui é só uma apresentaçãozinha pra você ver como é o seu serviço. Ah, tu não tá vendo nada. Não tá vendo nada. Pode fazer. Ai, não me queima, não dá certo não. Dá não. Olha o fogo que tá indo. Olha ali, ó. Já tem uma casca de fogo, tá entrando lá pra dentro e lá tem gás. Que eu vou abrir, ó. Botar um ferro aqui dentro. Você vai ver como é. Você vai ver. Se você quiser vir aqui assistir o trabalho, você pode vir, viu? Ó, essa peça aqui, ó. Vai falando. Essa aqui eu vou te dar assim, ó. É desse jeito, pra você não ter medo de torar. Pronto, tá bom. Tá grande, tá? Pronto, aí é só pra você ver aí como é que funciona. Já foi grande, viu? Pra mandar pra ver, era pra você ter começado na hora que foi abrir o bicho aí.